Pare para ouvir! Por favor. O que é? É uma história de combate. De uma mulher de cabelo claro enfrentando o deus mais poderoso de todos. Que mulher? Fale mais. Mas eu esqueci os detalhes. Eu tinha minha caneca de hidromel e... eu tava animado. É, tava prestes a fazer as pazes com um amigo. Mas uma coisa horrível aconteceu. Receio que essa coisa terrível foi a sua desgraça, amigo. Eu sei que tem mais. Três magos. Dava pra ver os três. Por favor, me ajudem a fazer as pazes com meu amigo. Me ajudem a lembrar. Tô com um bom pressentimento sobre esse cara. Acho que ele sabe algo da minha mãe. Ou não. Tenha fé. As respostas podem estar mais perto. Eu estou vivo para beber de novo. Bom, em Falkvania, pelo menos. Agora eu posso ver o meu amigo e fazer as pazes. Primeiro a história. Sim. Agora eu lembro. No dia em que o vale foi destruído, Thor estava balançando o martelo pela cidade descontrolado. Todos estavam com medo. Mas aí, uma guerreira de cabelos claros apareceu. E eles começaram a lutar. Ela era corajosa. A guerreira de cabelos claros deve ser a Fey, cara. Sim, minha mãe enfrentou o Thor. Não sei se foi coragem ou autoconfiança. Nem todo mundo vive pra falar da batalha contra o Thor.